essa cesta, né, vem numa hora boa, né? É, muita gente está desempregada, sem renda, num momento de crise como esse. Eu vim aqui para buscar cesta para minha mãe, né, que já é de idade, né, e não pode estar vindo aqui para retirar, né? Aí eu vim poder retirar para levar para ela, né? É importante também todo mundo que pode prestar essa solidariedade a quem precisa também. E hoje eu tô com a minha amiga Ângela. A gente veio retirar nossa cesta, né? Uma ajuda aí que pegou a gente de surpresa. Estamos aqui dividindo um carrinho aqui. Com a bebê quase dormindo. Acho que eu tô aqui falando porque é uma obra que tá ajudando muita gente. Obrigado aí, tamo junto, hein?